Você sabia que cuidar da saúde dos dentes durante a gravidez pode evitar partos prematuros? Pois é, é o chamado pré-natal odontológico, que em Rio Preto é oferecido em todas as UBSs. Ter a responsabilidade de carregar uma vida ali dentro da barriga é muito especial, uma fase de muitos cuidados. Tem que ir no ginecologista, tem que tomar cuidado com a alimentação, tem que estar com as vacinas em dia. Entre os cuidados que as gestantes precisam ter está o pré-natal odontológico, que muitas mulheres nem imaginam que cuidar da saúde bucal durante a gestação pode evitar muitos problemas, como, por exemplo, o parto prematuro. Ela já vai estar com alterações hormonais, ela já vai ter uma gengiva mais suscetível, então ela vai ter que higienizar. Se ela não fizer essa higienização, você vai ter a gengivite. E qual é o problema da gengivite? É o parto prematuro, é a criança nascendo de baixo peso. Nas unidades básicas de saúde de Rio Preto, as gestantes têm prioridade no tratamento. Só no ano passado foram 2.673 mulheres, atendidas uma média de 222 por mês. Já neste ano, até abril, foram 741, uma média de 185 por mês, número que está muito abaixo da as 1.660 gestantes cadastradas nas UBSs da cidade. E é uma coisa muito importante, é importante tanto para a prevenção, né, de doenças bucais ou complicações, tal como uma infecção bucal, por falta do cuidado. Né, a gente sabe que normalmente por questões hormonais também tem problemas gengivais, então é necessário fazer uma limpeza, minimamente, né, às vezes precisa fazer uma limpeza gengival, uma limpeza dental. Então é muito importante que ela compareça e também para receber as orientações em relação ao seu bebê. A Luana está com 7 meses de gestação, a fase ideal para procurar o serviço. É muito importante, eu fiz nas outras gestações e estou fazendo nessa também acompanhamento.